A Polícia Judiciária Civil do Estado de Mato Grosso, esse ano, fez uma campanha conjunta com todas as delegacias municipais. Aqui, a Delegacia Regional do Araguaia, na pessoa do Dr. Marco Leão, convidou todas as delegacias para participar da campanha. Além disso, eles ganharam 140 cestas básicas do governo do Estado de Mato Grosso. Só aqui no município de Confresa, foram 152 cestas arrecadadas. E as pessoas compareceram para pegar a sua cesta, para ter um Natal bem melhor. Nós conversamos com o delegado regional. Esse projeto Natal Solidário já é um projeto antigo da Polícia Judiciária Civil e agora foi estendido para todo o estado, né? Geralmente era feito apenas por algumas delegacias, mas aí houve essa determinação que todos os polos regionais fizessem essas arrecadações para distribuir para as famílias carentes nesse período aí que o pessoal estava com o coração mais mole, né? E nesse sentido também o governo do estado integrou com a Polícia Civil, entregando aqui para o polo regional 140 cestas básicas que foram distribuídas para aquelas cidades onde não houve arrecadação, principalmente. Em todas elas houve pelo menos 5, mas aquelas cidades onde não houve arrecadação, a Polícia Judiciária Civil também entregou, como o Cantagalo, Nova Floresta, Espigão do Leste, Primavera do Fontoura, Canambrava, Jacaré Valente, Três Flechas, Novo Santo Antônio de Fontoura. Todos esses povoados aí também foram contemplados. Falando de Confresa, as três delegacias, no ato de buscar essa cesta básica, a sociedade, a população, o empresário ajudou a arrecadar a quantidade significativa, né? Sim, graças a Deus aí, né, o pessoal foi bem benevolente, né, contribuíram bastante. Arrecadamos aqui, a Polícia Civil arrecadou mais de 150 cestas básicas só em Confresa. E com isso, a Polícia Civil vai ter possibilidade de atender muitas famílias, né? Aquelas que foram levantadas a partir de dados lá da Secretaria de Ação Social e também das igrejas. Para o ano que vem, com certeza, será muito maior essa ação. Sim, que agora, como foi estendida aí para todo o estado, né? Inclusive esse projeto foi estendido esse ano para todo o estado, ano que vem a pretensão é que se mobilize mais gente, né? E aí todas as delegacias também possam fazer essas campanhas e arrecadar muito mais, porque contando com essas cestas aí encaminhadas pelo estado, já tem aí cerca de quase 400 cestas só aqui nesse polo regional. Mas na verdade todas as delegacias regionais, todos os polos regionais foram contemplados. Música.